E aí, família, tudo verde? Primeiramente, eu queria agradecer a vocês pelas mensagens de carinho do post da comunidade que eu fiz, tá bom, gente? Hoje eu já estou mais animada, mais disposta, então hoje eu estou gravando um vídeo aqui para vocês e vou fazer uma live às 7 horas aqui no canal, um bate-papo bem bacana. Então, vou deixar o link da live já aqui na descrição para vocês ativarem o lembrete, tá bom? A gente vai fazer um bate-papo sobre alguns assuntos. Eu quero contar com vocês hoje comigo. Então, gente, eu peço que vocês se inscrevam no canal, ativem o sininho da notificação. Muita gente reclamou que não está recebendo os vídeos realmente. Então, verifiquem aí, gente. Coloca a opção todas, qualquer coisa, coloca de novo, tira e se inscreve de novo, porque o YouTube tá mesmo complicado. Deixa o gostei também se vocês gostaram do conteúdo. Eu vou trazer três assuntos aqui para vocês hoje, tá? Duas informações e um assunto bem polêmico. Então, eu queria que vocês ficassem comigo até o final. A gente vai falar sobre o Allianz Parque, que está inovando aí, trazendo uma novidade nesse tempo de pandemia. Vocês sabiam também que o Lucas Lima ainda está gerando um prejuízo para o Palmeiras? Eu vou trazer isso para vocês também, além do futebol dentro de campo, né? Um prejuízo financeiro. Tem um vídeo para mostrar para vocês também. Então é isso, bora pro vídeo. Nem vou soltar a vinheta, faz tempo que eu não solto, mas vou continuar sem soltar a vinheta, tá? Pra gente fazer um bate-papo mais rápido, até porque é um assunto que vai gerar bastante discussão e eu queria saber a opinião de vocês. Vou começar falando sobre Allianz Parque, que está inovando aí, vai fazer um drive-in, gente, de cinema, né? Vai transformar o Allianz num cinema, né? Então, você que tem carro, você que quer assistir um filminho, você pode estar indo ao Allianz. O valor vai ser cobrado, parece que de 95 a 150 por carro. Eu achei um pouco caro, mas se você colocar cinco pessoas dentro do carro, né? Você dividir, praticamente vai sair o valor de um cinema mesmo. Sobre o gramado, gente, não se preocupem, tá? Porque eles vão fazer do mesmo jeito que eles fazem quando tem show, vão cobrir tudo certinho. Então não vai estragar o gramado. É algo legal. Acho que o Palmeiras está pensando até numa forma de distrair a gente no momento que nós estamos vivendo, né? Lógico, vai ter toda a segurança certinho. Inclusive, você vai ficar dentro do seu carro, não vai ter nenhum problema. Eu falei de cinco pessoas, mas de cinco pessoas que estejam na sua família morando com você, tá? Que você não pode chamar o vizinho, o amigo. Lembrem do isolamento, gente. Porque aqui em casa mesmo, nós somos em seis pessoas, então estamos todos aqui confinados juntos. Mas é isso. Então é uma novidade que eu queria trazer para vocês. Eu acredito que muitos não sabiam. E vocês gostaram? Vocês que moram aí perto do Allianz Parque, vocês gostaram dessa informação? E é isso, gente. Deixa a opinião de vocês sobre isso. Gente, meu novo amiguinho chegou aqui. Vou mostrar para vocês. Espera aí. Não me bica, Kito. Kito, não me bica. Vem, Kito, vem. Vem, Kitinho, vem. Ai, tenho medo. Pera aí que eu vou tentar pegar ele, gente. Pera aí que eu já volto. Gente, olha meu novo amiguinho aqui. O nome dele é Kito. Eu reclamava do papagaio do vizinho, mas esse aqui é tão bonzinho, gente. Agora ele tá... Ai, Kito. Gente, esse aqui é meu novo amiguinho. Eu vim mostrar pra vocês. Então, quando vocês escutarem barulho... Gente, ele tá comendo meu cabelo, socorro. Ele tá comendo meu cabelo. Gente, eu vou devolver ele. Eu continuo aqui falando com vocês. Socorro! Ele tá comendo meu cabelo. Pera aí, gente. Eu vou devolver. Ai, Kito! Pera aí, que eu já volto, tá, gente? Pera aí. Bom, gente, gostaram do meu novo amiguinho? Ele quase comeu todo o meu cabelo aqui, senhor. Socorro! Vamos continuar o assunto aqui, que o assunto é sério, tá? Bom, o segundo assunto que eu queria trazer aqui pra vocês, gente, é sobre essa dívida aí do Palmeiras, né? De 172 milhões que... Ah, o Palmeiras tá devendo a Crefisa. Poxa, e agora? Né? Quem poderá nos defender? Eu falo para vocês com propriedade, vocês podem me cobrar aqui, lá em 2021. Eu tenho certeza que se a Leila estiver concorrendo à presidência mesmo, se ela ganhar, ela com certeza vai perdoar essa dívida. A não ser que Paulo Nobre entre na briga, que Paulo Nobre ganhe a presidência do Palmeiras. E aí, com certeza, ela não vai perdoar essa dívida, que eu acredito que se o Paulo Nobre assumir, a Leila até saia do Palmeiras. Mas, gente, podem me cobrar. Até vai ser um jogo ali. Você sabe como que é a politicagem, né? Vai ser um jogo, a gente perdoa essa dívida para ficar tudo lindo, né? Para ser um presidente, uma presidente exemplo, né? Eu vou citar alguns jogadores aqui que entra nesses 172 milhões, que o Palmeiras ainda deve, o Palmeiras ainda precisa pagar. Vitor Hugo, 22 milhões. Angulo, 12 milhões. Borja, 12 milhões, né? O assunto Borja ainda está até na FIFA. Carlos Eduardo, 8 milhões. Bruno Henrique, 4 milhões. Deyverson, 954 mil. E Gomes, 793 mil reais. Além disso tudo, gente, vocês sabiam
que o Lucas Lima ainda gera um custo para o Palmeiras. Inclusive, o ano passado, o Palmeiras pegou emprestado 4 milhões com a Crefisa para pagar aí o Lucas Lima, né? Dá prejuízo para a gente dentro de campo, fora de campo. Depois vocês reclamam quando eu venho aqui e falo do jogador tal, tal, né? Que não mostra vontade nenhuma, que acha que aqui é parquinho de diversões. Olha a casa já ficando estressada aqui. É, eu tô lembrando já dos últimos jogos aí do Lucas Lima. Então, gente, que saudade de fazer aquele pós-jogo. Nossa, brigando aqui. É, nossa, que saudade de jogos do Palmeiras. Muito, muito mesmo. Então vocês reclamam quando eu falo de tais jogadores aqui que geram um prejuízo financeiro pro Palmeiras. Não é só contratar, né? O jogador tem um custo a longo prazo. Até o jogador que sai do clube ainda gera custo. Vide Deverson, Borja, Carlos Eduardo. Olha aí o prejuízo financeiro que nós temos. Por isso que eu sempre cobro contratações certas aqui para não dar nisso, né, gente? Enfim. Bom, agora eu quero falar do assunto mais polêmico com vocês, que é sobre Palmeiras e Flamengo. Palmeiras e Flamengo, gente, realmente saíram na vantagem por conta da nova regra da FIFA, que agora vai poder acontecer 5 substituições, né? E não só aqui no Brasil, no futebol mundial, tá bom? Então eu queria saber a opinião de vocês, porque o nosso amigo Chico, nosso amigo Chico, que está pior que o Neto, andou falando algumas grosserias aí. Não vou colocar o vídeo dele aqui para vocês, porque não merece, vocês não merecem escutar ele, mas vou falar aqui para vocês o que ele disse e também vou trazer um outro vídeo e também a minha opinião. O Chico falou que o Palmeiras e o Flamengo vai sair na frente por conta do elenco que o Palmeiras e o Flamengo têm ali, dois jogadores para cada posição. E isso daí é uma vantagem. Aí ele fala assim: ou seja, o mais, ele fala mais, né? Nem é mais, o mais rico saindo na frente novamente. Bom, eu falo algumas palavras erradas aqui, né? Às vezes não falo no plural e tudo, mas eu não tenho faculdade de jornalismo. E eu também sou clubista, mas eu sou clubista porque eu falo exclusivamente do Palmeiras e eu não interessa passar a mão na cabeça de outros clubes. A gente às vezes é imparcial, mas aqui eu tenho um comprometimento apenas com o torcedor do Palmeiras, ao contrário dele, né? Então ele fala que o mais rico está saindo na frente novamente, ainda ele fala assim que o Palmeiras ainda vai ter uma vantagem a mais que o Flamengo. Se ele falou que os dois vão ter vantagem, por que que o Palmeiras vai ter mais vantagem que o Flamengo? Não entendi essa parte. Mas enfim, quando um jornalista fala, caga pela boca, né, podemos dizer assim, e não usa argumentos para isso. Porque se realmente Palmeiras e Flamengo têm esse poder aí de ter essa vantagem, igual ele fala, é porque soube fazer com que as finanças do clube hoje favorecesse eles. Eu cobro muito o Palmeiras, falo que o Palmeiras teve contratações erradas, mas desde 2014 que o Palmeiras não fecha os balanços com déficit, né? Então, por mais que tenham contratações erradas, por mais que a gente fale aqui, o Palmeiras está sabendo usufruir, o Palmeiras está sabendo manter as contas em dias, né? Então, eu posso falar pelo Palmeiras que está fazendo o correto, ao contrário do Corinthians, né? Que o Corinthians, que todo mundo sabe que ele é corintiano, ao contrário do Corinthians que está aí a ponto de falir. Inclusive, eu queria deixar o vídeo aqui do nosso amigo jornalista, desculpa, mas eu não sei o nome do jornalista, que ele merecia um prêmio por falar a verdade. Eu vou soltar o vídeo de um minutinho ele falando e já dou a minha opinião aqui para vocês. Para o Paraná. Valeu, estou de preto hoje, viu, Maiara e Brunoso, em luto ao pessoal de Itaquera, ali, aquela região da Zona Leste de São Paulo, que desde 2010 poderiam estar ali com um hospital para combater, né, o coronavírus, investiram 700 milhões numa impressora que não serve para nada, um estádio de um time que não paga suas dívidas, né? Força aí, pessoal da Zona Leste, nós aqui, palmeirenses, estamos com vocês. Valeu, eu volto daqui a pouco com mais informação. Para. A gente dá risada, mas o negócio é sério, né? O que esse jornalista falou realmente é verdade. No lugar daquele estádio hoje, teria um hospital que estaria salvando muitas vidas. Mas a ganância do Corinthians, né, não deixou que isso acontecesse. Inclusive, eu posso falar com propriedade, se o Corinthians tivesse continuado com os jogos no Pacaembu, não tivesse toda essa soberba de querer um estádio a todo custo, né, nas nossas custas também, que o Corinthians sabia que uma hora a conta chegaria para pagar, porque estádio foi dado, mas
com todas as polêmicas, né, que envolve política, que aí eu não vou citar aqui pra vocês, o Corinthians sabia que uma hora essa dívida iria chegar e que ele ia ter que prestar contas disso. Então, se o Corinthians tivesse continuado com os jogos no Pacaembu, eu posso falar pra vocês, gente, que talvez hoje o Corinthians estaria até melhor que Palmeiras e Flamengo, por todos os títulos que o Corinthians vem conquistando de 2012 pra cá. Ganhou o Mundial, ganhou Libertadores, ganhou muitos campeonatos paulistas. A gente não pode desmerecer o Campeonato Paulista porque eu tenho vontade que o Palmeiras ganhe, então não posso desmerecer porque o Corinthians ganhou, porque era o Paulistinha, além de ter conquistado também brasileiro com um time limitado, né? Então, com todo o financeiro ferrado do Corinthians, o Corinthians ainda conseguiu títulos. Se o Corinthians estivesse melhor financeiramente, talvez conseguisse muito mais, talvez mais uma Libertadores. Então a soberba fez isso com o Corinthians. Isso daí o Chico não fala, né? Ele tá cuidando da vida do Palmeiras e do Flamengo, que tem hoje como se sustentar, que tem hoje como fazer algumas contratações pontuais, contratações que talvez em outros anos, em 2013, 2014, o Palmeiras nem sonhasse, né, em conseguir. E então, isso que me deixa irritada, né? Em meio a tudo que tá acontecendo, em meio a essa pandemia, em meio a tantas coisas ruins que estão acontecendo, ele está aí falando que Palmeiras e Flamengo está levando vantagem. E se tiver levando vantagem mesmo, se for levar vantagem, se vier a ter vantagem no futuro, é porque eles construíram isso, porque eles podem ter vantagens, e isso não está fazendo mal a ninguém. Qual o pecado de ter essa vantagem de poder usar dois jogadores na mesma posição? Azar de quem não conseguiu contratar, de quem não tem um elenco. O Palmeiras sempre fez certo, não roubou o dinheiro de ninguém. O Palmeiras não está devendo, né? O que o Palmeiras está devendo para a Crefisa, que eu citei para vocês aqui, não é uma dívida impagável, perto do comparado com o Corinthians. O contrato que o Palmeiras fez com a W Torre é invejado por um monte de clubes. Tenho certeza que muitos clubes queriam fazer o mesmo, mas o clubismo fala mais alto e não deixa as pessoas admitirem. Enfim, gente, é isso, é um desabafo. Queria mesmo saber a opinião de vocês também sobre. Muito obrigada por terem ficado comigo até o final. Se liguem que hoje às 7 eu estarei aqui no canal, a gente vai bater um papo, a gente pode abordar um pouco mais esse assunto também. Quero saber a opinião de vocês, tá bom? Até o próximo vídeo. Muito obrigada e avante, Palestra!